Os cactos são plantas fascinantes e populares em todo o mundo devido à sua beleza única e à capacidade de sobreviver em condições adversas. Se você está pensando em cultivar cactos ou já possui alguns em casa, este vídeo é para você. Vamos explorar dicas essenciais e cuidados necessários para garantir que seus cactos prosperem e permaneçam saudáveis. Escolha da espécie. Antes de começar sua coleção de cactos, é crucial entender que existem diversas espécies com necessidades específicas. Algumas preferem luz solar direta, enquanto outras se dão melhor em ambientes sombreados. Pesquise sobre as variedades disponíveis e escolha aquelas que se adequam ao seu ambiente doméstico. Solo adequado. O solo é um componente crucial para o cultivo saudável de cactos. Eles prosperam em solos bem drenados que evitam o acúmulo de água em torno das raízes. Considere misturar areia, perlita e solo para cactos para criar uma mistura leve e porosa. Rega moderada. Cactos são notórios por sua capacidade de armazenar água, tornando-os suscetíveis a problemas relacionados ao excesso de água. Mantenha uma abordagem de rega moderada, permitindo que o solo seque completamente entre as regas. Isso imita o ambiente natural dessas plantas em regiões áridas. Iluminação adequada. A maioria dos cactos adora luz solar direta, mas é importante acostumá-los gradualmente, especialmente se estiverem acostumados a ambientes internos. Coloque seus cactos em locais ensolarados e observe qualquer sinal de queimaduras solares para ajustar a exposição conforme necessário. Temperatura ambiente. Cactos preferem temperaturas mais quentes durante o dia, mas muitas espécies podem tolerar temperaturas mais frias à noite. Certifique-se de manter seus cactos longe de correntes de ar frio e protegidos contra geadas, especialmente no inverno. Cultivar cactos pode ser uma experiência gratificante, proporcionando beleza e singularidade ao seu espaço. Ao seguir essas dicas simples, você estará no caminho certo para garantir que seus cactos floresçam e permaneçam saudáveis. Lembre-se de ajustar suas práticas de cuidado com base nas necessidades específicas de cada espécie. Com paciência e atenção, você criará um ambiente propício para o florescimento dessas incríveis plantas suculentas. Boa sorte e aproveite a jornada de cultivar cactos em casa!